Olha aqui a turma do Yuri. O primeiro é o Yuri, o Nuno, o João, a Isa. Depois vem o Gabriel, a Nina, o Pedro, a Yara, Luca e a Mariana. Essa turminha vai estar acompanhando em todas as atividades do nosso livro, tá? E é muito interessante que eles vão estar dando dica sobre todas as liçõezinhas. Hoje, quem vai dar dica sou eu, a professora Mari, com o jogo que vocês vão estar fazendo no livro, na página 16, a hora do jogo. Quem é quem? Então, presta atenção nas dicas que eu vou dar. Vocês vão com a mamãe ou com o papai fazendo as orientações conforme eu vou estar lendo, tá? Vamos lá. Primeira dica sobre a atividade do livro. Primeiro desafio. É um menino, usa óculos, não é o mais alto de todos. Quem é ele? Ele não faz parte da turma do Yuri, tá? Eu só tô passando a turma do Yuri para vocês conhecerem, mas não faz parte desse jogo. São outros personagens. Então, nesse desafio, você vai contornar a criança com a cor azul. Segundo desafio. Usa saia, tem cabelos compridos, usa tranças. Quem é ela? Também não faz parte da turma do Yuri. Ela faz parte dos personagens do jogo. Você vai contornar de vermelho. Terceiro desafio. É um menino, usa bermuda. Na camiseta dele há uma letra. Quem é ele? Contorne de amarelo. Quarto desafio. É um menino, usa óculos, usa calça comprida. Quem é ele? Vai contornar de verde. Então, vocês vão prestar bastante atenção em todas as informações sobre o jogo. E vocês vão estar acompanhando o desafio de cada personagem. A professora quer informar, não são a turma do Yuri, tá? Eu só coloquei esta imagem para vocês conhecerem que eles vão estar acompanhando nas nossas atividades nos próximos dias. Atenção para fazer então essa tarefa. São personagens que não fazem parte da turma. Quem é quem? Boa sorte e até a próxima aula. Beijos!